Arismar do Espírito Santo, take 1. Pra caralho, o Cristian que eu vim tocando. No sábado à tarde. Bom dia, contrabaixo! Sabadão é a gente, com Arismar do Espírito Santo. Dispensa comentário, obrigado, irmão, por ter vindo. Roda a vinheta aí, por favor. Bom dia, contrabaixo! É? Sabadão é a gente, Arismar. Fala, meu compadre. Arismar. Esse é o Arismar. Arismar, obrigado, hein? Puta, um prazerzaço. Santos, como é que você começou em Santos e veio para São Paulo? Eu trabalhava na livraria, era moleque, trabalhava na livraria e tocava violão o dia inteiro. A livraria tinha um movimento de 7 às 9. A Rádio Dourado, mas ficava tirando música, meu violão não tinha aqueles acordes, eu ficava correndo atrás daquilo. Sim, hora do almoço, vai almoçar, volta, pegava o violão. E aquela coisa do contrabaixo, já que é um programa de contrabaixo, a gente é obrigado a falar assim. É, se a gente não der o baixo, o acorde não tem nome, né? Então, uma coisa certo. Assim. Primeiro instrumento que a criança toca, quando a criança é o contrabaixo, a criança vai lá e pega o violão e... de cara. Daí eles foram em casa do moleque não tem um ano, cara. Foi lá, pegou meu violão e pum, pum. Falei pro pai, pode comprar um baixo, começa, né? Primeira prestação. Vai caprichando no amp do menino. É baixista. O contrabaixo é o grave, acho que o coração da gente é o contrabaixo. Deixa só tocar no lugar, só tinha uns moleques de preto, tudo brabo, os caras de brabo, assim. Tudo lindo. Aí fui falar que assim, o baixo é o grave que vem da barriga da mãe. Todos botou aquela cara, barriga da mãe. Que tu não ouve assim, a Eni tava grávida da Maria Júlia, eu tocava o baixo, a barriga mexe. Mas senta aqui, pegava o baixo, com o baixo lá do outro lado, pum, a barriga mexe. Você vai atrás do baixo, mesmo você não estando aqui na presencial, daqui dentro, já tá vivo, mas não tá. É uma outra ideia, é um contrabaixo grave, o grave é o grave do... Vai pro Macapá, vou pro Macapá agora, vou ficar na beira daquele rio lá, ouvindo aquele grave, uma vez veio o Vinícius Dorim. Vamos ouvir um grave, legal? Puta, vamos, sentamos ali, ficamos ali. Oh, aí tentando arrumar que tom tava, tem todos os tons. Na beira de um rio daquele, tem todos os tons, é um grave. Okay. Aí virei baixista, virei baterista, toquei na Baiuca. Não, você estava em Santos. É, em aí Santos. Você veio para São Paulo. 17, vim para São Paulo da canja. E aí? Isso que é interessante. E aí a primeira canja, nunca vou esquecer. A primeira vez a gente não esquece mesmo, não esquece. Primeira vez é um negócio assim, um marcante, de se sentar, o Paulo e o Azeitona. O Azeitona tocando baixo, a gente fala do Azeitona agora, pô, do Arnaldo Alves de Lima. O Azeitona foi o primeiro grooveiro que eu vi na minha vida. As introduções eram assim, arranjos. Maravilhoso. Podem me falar, aquilo tudo fica misterioso, não toque junto, não quebre junto. Parece que tirou a cocheia, né? É uma aula pro Azeitona, foi o primeiro grooveiro que eu vi. Matias Matos, que era um super baixista, tinha um baixo lá com umas cordas de tripa, que fazia tu, corda mi, tu, corda sol, tu, ele era tu. Duro que nem, mas duro, dura fome. Fome com frio, mas não era assim. Tu. Aí o Matias Matos fazia tu. Os moleques, Arnaldo, Guedes, aquele monte de moleque. Como assim, cara? Tô. Aí eu falei, Matias é um senhor, professor. Como é que você faz isso? Ele falou, com as mãos. É a maior aula que eu tinha. Com as mãos, é. O cara toca o sabá me ensinou a roncar no baixo. Todo mundo roncando ali. E a nota vai, ai, ai,
orquestra tirou o olho, parece uma manada de elefante bêbado, louco, gente, caído de costas, né? Uma manada? Aí, uma manada louca, aquelas orelhas, oi, oi, aí, ó. Entrou o Sabá pra dar canja, ele falou, é, fez. Falei, Sabá, como é que você ronca? Ele falou, tira um pouquinho, a nota fica, não fala assim que desafina todo mundo, né? Falei, tira um pouquinho, você tira. Você não aperta, você aperta, você esgana a nota. Tem... Aí ronca ainda. Sabá, viu? Então agora vai estudar, deixa eu tocar em paz, vai estudar. Olha aqui, eles tinham uma... Não, nessa época era assim, pessoal, nessa época nós vamos chegar lá. Bicho. Não brinca, assim, grandes caras, grandes, grandes. E gravava, eu tive a sorte de cair nas tribos, assim. Eu caí na tribo do... Gravei disco com a Moçada do Choro. Gravei com teu pai pra caramba. Eu sei. Gravei com o Xixa um monte. Xixa e Carioca, que dupla, bicho, que é aquilo. Que é aquilo, era assim, era um instrumento só, era um violão. E um cavaco. Era, os dois tocavam juntos. E aquilo é lindo, cair no pessoal do jazz da época, assim, todo moleque. Tinha os professores, quando eu comecei a tocar, tinha os professores que eu morria de rir, os caras tocavam sempre aquelas coisas assim, mais ensaiadas, super ensaiado, né? Bonito. Mas não conseguiam, às vezes, tinha um, não ia falar mal deles, imagina, adoro eles. É, tinha uma coisa assim, pra quem tá conversando, hoje em dia eu acho, tem um jeito de agir diferente. Quando tá conversando, põe ele junto aqui, toca aí, Dom. Não, isso aí tá longe. Compra um binóculo. Vai estudar, moleque. Vai, sai daqui. Mas você dá uma fita, um CD, uma partitura. Dá um norte, né? Dá um norte pro cara. Pro cara ficar junto. Quando eu comecei a tocar, tinha essa coisa dos professores, né? Um dia um cara entrou pra dar canja na Baiuca, ele sentou pra tocar um negócio, ele puxou um negócio lá. Era o Nenê de batera. Bicho. E o cara olhava assim, e o Nenê com medo da bateria. Acabou o Nenê falando pro cara, é bom tocar, né, bicho? Toca à vontade, então, pode ficar à vontade, não tem problema não. Não vem, não fique plantando dificuldades no meu baile. Hoje em dia os músicos são felizes, alegres e tocam. Tem uma geração linda aí, né? Nós temos o baixista, o Brasil... O não, Brasil... celeiro. Não tem. Não tem pra ninguém, é verdade. Eu viajo por aí, não tem baixista que nem no Brasil mesmo. O Brasil, os baixistas são muito... É lindo essa geração, então, essa geração aí, linda. Tiagueiro, Pipoquinha, vai falando, os caras tocando baixo assim. Vão lá e tocam. Quem tá estourado lá é o Júnior Braguinha. Eu só falo do Júnior lá. Tocando pra caramba. Tocando pra caramba. Tocando a onda dos caras, que é muito bacana isso. Que é lindo, né, cara? É lindo, a nossa música assim. É uma música do mundo hoje em dia do Brasil. Se vê aqui, né? Não é puxar o saco. Quando a gente fala desses meninos, o Thiago tá... Não, o Thiago é lindo aquela coisa de... Desde pequeno é assim. Thiago é assim... Desde pequeno é assim, vai fazer uma coisa e descobrir... É o jeito dele, é a visão dele, é o amor que ele tem pela música, o Thiago é sério. Ele consegue, Elismar, ele consegue ter a parte, toda a genialidade dele, aqui. E geralmente você sabe que o coração tá aqui, né? Claro. Então, tá junto, isso é muito difícil. Você sabe que é difícil. Não, é juntar a pessoa e o músico. Você ter a... Pô, isso é uma coisa só. Você primeiro sabe a pessoa, é músico por acaso, bicho. É músico porque minha mãe foi cantora, tinha roda de show toda semana em casa. Chegou, foi obrigado. Chegou. Aí mudou de tom, nunca soube que era muito tom. Você acompanhava, você olhava a mão do cara. E os velhos, tinha uns velhos assim... O Luizinho Saticoli era o roqueiro da cidade, o Luizinho era o... comigo violão, assim. Aí os moleques, assim, ele tinha 17 anos. Um dia o Horácio falou, tem um moleque tocando violão aí, não é brincadeira, tem que trazer esse moleque. Teve uma roda, uma prima minha arrumou uma foto, o Celcinho do Pandeiro, eu e o Silvinho. Celcinho Branco, eu e meu primo preto de praia, é uma roda que teve em Santos, era Dino Meira, Jorginho. Dino do Rio. Dino, eles iam pra Santos, meu primo chamava Orondino. Olha que coisa que se faça com uma criança. Eu falei pro Dino, como é que tu faz isso de batizar um afilhado com o nome de Orondino? Ele falou, eu não fiz isso com meu filho. O Dininho, né? Ele falou, mas tu vai fazer isso com a criança? E ele ia lá, vamos tocar. Maria Tereza fazia um ramo, sempre uma peixada, um caldo. O Santos tinha uns caldos de peixe assim, feito com a cabeça do peixe, as coisas mais maravilhosas do mundo. O nego ficava ali tocando, eles tocavam. Aprendi muito, assim, de
que tocar, de entender o que é uma orquestra, olha que é a roda de choro, ah, são seis pessoas, aquilo tem uma orquestra. Bandolim, cavaco, tem timbre para todo mundo, tem acorde para todo mundo, contracanto de seis com sete, os seis segurando, os sete ponteando. A gente tem um pouco de sete cordas na vida da gente, a gente nasceu aqui, cara. É, pô, mas... Tem, a gente toca picotando mesmo. Né? Tamo vivo. Olhe! Tem muita gente que toca pra caramba, mas o Dino é um carioca, pessoal. Antiga. A música tá rolando, a música tá rolando. Hoje em dia eu acho a música assim. Eu prestigio a moçada, a Maria Júlia tá com 18, a mais nova. Agora ele tá tocando bateria, tocando baixo, é um tempo dela. Tira as coisas, toca, viaja, até aquele jeito dela. Ah, não quero não sei o quê. Eu não falei nada ainda. Mas eu não quero não sei o quê. Talvez eu não vou. Então chega aquelas coisas de, né? É legal você ter filho adolescente com 63 anos, você ter um filho adolescente, é uma viagem. Você morre de rir com aquilo. Quando você tem 40, você é um paizão. 30, você é um paizão. Vamos junto, agora comigo, agora vamos. Não é nada. É vez dos pais, né? Vixe Maria, quem tá ensinando é o filho. O workshop é do filho, o pai tá tendo que pagar o workshop. Não é? Não é o contrário. Aí você morre de rir. Tu vai falar, já tu não, já pinch, pá, tom, bumbo, simbal e bumbo ao mesmo tempo. E aí fica aquela coisa e você morre de rir. Vai deixar a vida rolar. Vai deixar a vida, tem que fluir. A vida tem que rolar. O cara não tem que fazer, se sente bem. E essa coisa do contrabaixo, assim, o contrabaixo. Isso aqui é assim. De onde vem esse swing da ideia da gente de tocar? De onde vem? Vem do andar da gente. O contrabaixo é um andar. O cara andando, o cara, você vê o cara andando, o cara. Tem lugar que você vai e tá aquele cara andando. A música dele tá andar, porque ele anda assim, pô, coitado. Que mandou, né? Sei lá. Mas aqui tem uma coisa do andar, tem uma coisa da felicidade, tem uma coisa da... A gente é solto, né? A gente é solto, a gente compõe, todo dia se compõe, todo dia. Hoje em dia com essa maquininha louca, negócio de telefone, vai grava um pedacinho. Faz uma mão. Já tá. Qualidade digital. Vai botar os cachorros aqui. Pronto. Então, né? Tem um rabicho pra ir lá em cima. Isso tudo é da gente de cozinhar, de pegar, de separar o alho, para amassar um pouco, deixar no azeite, lavar o arroz, deixa secar, quando fritar fica diferente. Tudo isso você vai fazendo todo dia. Todo dia. Mas ah, o arroz ficou gostoso, a música ficou boa. Por quê? Porque você está mexendo nela com carinho. Estudando um pouquinho, tem que estudar, tem que matar o dragãozinho. E o que você acha da época da penicilina? O que você lembra daquela época? Conta uma história, uma só. Penicilina? Tem várias histórias ótimas. Fui tocar agora em Uberaba, chegou lá aquela menina japonesa que trabalhava no Tricina, que era gerente, a prima do Saulo lá. Anima! Fiquei olhando pra ela, ela 45 anos. Anima! Com a mesma cara. A japonesa. Nós rimos, lembramos de coisas assim. De coisas assim. A gente foi no Tricina, foi recorde de público. É, assim, de público fardado e armado. Tinha 6 camburão na frente do Tricina, que tava alto o volume. E o cara que entrou, 6, foi um negócio tão lindo. A gente tocando, não sei o que, daqui a pouco abre a porta e uma polícia. Um canto volume, aí o cara que entrou, cheio de metralhadora, foi, encostou no balcão e ficou ouvindo. E os caras, vou parar de tocar. Acabou a música, ele veio conversar, falou, que bonito isso, essa música é de vocês. O cara adorava a música. O cara da rota, não sei. Ele, pô, que bonito, essa música é de vocês. É uma coisinha do volume, que é assim, vizinhos, eles não entendem. A gente não sabe nem o que, é que eles ouvem lá, o que, é que sai daqui, como é que deve chegar lá. O cara foi num finesse, mas tinha um monte de camburão na porta. Falei, cara, a gente é do Guinness. Vamos entrar pro Guinness. Não conseguimos juntar 25 caras que estão trabalhando na profissão louca para ouvir música na porta de um bar, uma música maravilhosa. Tocava lá Luiz Melo, né, bicho? Luiz é figura, né, bicho? Luiz é figura. Não, vamos tocar nessa música. Aí dia que morreu John Lennon, nunca vou esquecer isso, morreu John Lennon. Como é que é? Dia que morreu John Lennon. Eu tava tocando com o Luiz. Tava tocando com o Luiz lá, e uma menina chorando do lado pediu aquele. Ah, como é que é? É. Da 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 da
A música é linda, e acabou a música, a menina chorando. Mas tu é burro, minha filha? Essa música não é deles, a música é do povo. A menina chorando, chorando. Meu filho, Luiz, não fala isso, por favor. Mas não é dele, a menina tá chorando pelo cara errado. A música não é do John Lennon, mas não foi assim. Parou a entrada pra gente rir. Eu só vou dar uma boa rir. A menina parou de chorar. Ficou triste. Tá chorando pelo cara errado, pô. A música não é dele. Aí Cristina teve... foi um, assim, um dos mananciais assim, do começo da. Eu tocava num lugar, carteira assinada, Golden Cross, não sei o que, eu tocava em três lugares. Baixo acústico, paddock e baiuca. Eu tocava bateria na igrejinha, que eu nunca deixei de tocar na igrejinha, eu tocava bateria, que era o. Tocar sambão com 10, tocar bateria play pra fora. Que os outros você tocava, era bonito, mas era uma coisa calma. E você é um moleque de. Falei, moleque de 20 anos de idade tocando coisa calma. Explode, né? Tem espinha, você explode, vai estourar em alguma coisa, cai o olho, você toca baixinho, aquilo que deu louco. Moleque, estuda o dia inteiro, vai tocar demais isso aqui. Tocando quietinho, aí na igreja eu tinha uma mão, tocava lá com 10, aquilo era uma delícia. E aí pintou penicilina pra tocar. Então você sai de uma coisa de filha, tinha vida Thiago, você sai com a vida. E você, carteiras assinadas, e Golden Crosses, e coisas, e não sei o quê. Segurança. Você sai disso tudo, é, pra ir tocar. Não tem essa coisa, ele sai de casa pra tocar, até hoje eu fico assim. O tocar pra mim é assim, é bem separado assim, na minha vida. Tocar é uma coisa boa. Tocar, não, a palavra tocar já é, você vai tocar uma coisa, tocar o rosto do teu filho, você vai tocar, não é, bicho, o cabelo da sua mulher, você vai tocar o... Tocar uma coisinha daquela da Heineken quando abre. Tocar, né? Alô, Heineken, nós estamos de endorse, vocês precisaram, nós estamos de endorse. O quê? Estamos de endorse, pá, não tem 0,40, velho, já foi 45. Agora 0,40. Calibrado o que quiser. Pode ser qualquer calibragem, nós estamos aqui, avançadaço. Aí chega na penicilina pra tocar, baixo acústico, 9:30 da noite. 3:07, sempre 7 de uma hora, né? Não tinha, ali era play. Sem camisa, eu toquei 5 anos de terno, gravatas, sapatos, e coletes, e bem vestidos, sobretudos, como era na época, era uma coisa bonita. O Zinho, o batera, me levou no italiano. Monocromático? Sapato de duas cores. Monocromático. Sapato de duas cores, sola interna, não sei o que, sapato alemão, sapato italiano, terno, não sei o que. Colete. Colete, lindo, relógio, imagina, e bonito. Tinha o cabelo grande, a única coisa assim, tinha os cabelos grandão, era obrigado a tocar de cabelo amarrado. Era a única exigência. O resto, o cabelo era assim, a vida era ótima, tocava. Super lindo, super lindo. Aí você sai disso. Vai tocar num lugar que você vai tocar até os pênaltis. Olha, Luiz Albino, Rubinho, 2 dias, Sion, 2 dias, e o Mozamelo, 2 dias. Um dia deixa eu ver o Boulos tocar, me lembrou o Mozamelo quando era moleque, esse Igor Boulos, garotão. É. Ele saiu tocando um solo, assim, quando ele rasgou, que foi tão lindo, isso, aquele solo bonito, eu falei, você me lembra a onda do Moza quando era moleque. O Mozamelo quando era moleque, sabe, do saindo, cheguei, bom dia, vou tocar pra vocês, alô, ó, ouve aí. Já esse, foi. É isso, a vida tá indo pra esse lado. Isso é um ácido, eu acho. É o que deixa a gente de pé. Te levanta, pá, tá tudo bem. A carcaça muda, muda. A carcaça de 21 anos de idade era outra, cara. Tocava 6 horas baixo acústico, não tava nem aquelas cordas altas de preferência, pra poder romper. Pra ele suar, senão fica pequenininho. Isso foi assim. Priscila era uma delícia. Era uma delícia. Depois o Sanja, né? Aí o Sanja, mais pra frente, o Sanja tomou um vulto assim, tava com a mesma onda de tocar. Segunda-feira à noite lotado, terça-feira à noite lotado. E o Opus também, né? Tinha o Opus na porta. O Opus já era um pouco dos professores, eu toquei lá, mas era, tinha uma coisa dos professores, assim. Povo de Jeff. Aí foi uma vez lá, bicho. Fui tocar lá com o Moacir Peixoto ali. O Moacir Peixoto vendo um grupo tocar. E os caras estavam bonitos, mas tava aquela coisa, tinha uma coisa meio clássica. Uma pergunta. O sonho do erudito é ser popular, você acredita? Eu sei. Ué, a gente já é popular, vamos tocar, não fica preocupado. Era uma coisa beirando coisas assim, era eu morria de rir, assim, fechou. Quem sonhar primeiro, pega um café pra mim. Aí quando ele falou isso, eu fui rir lá na rua. Ele tam, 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 plim, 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 tam, tam, tam. Era uma algema e a gente era da outra turma. Graças a Deus, é pai na madrasta. A gente foi pra um lado de uma outra turma de...
gravar jingle, de tocar, de acompanhar, de projeto não sei aonde, quem é? Márcio e Gudim. Eu conhecia as músicas. Contei com o Gudim deles, mas eu conhecia não, conhecia de roda. Você tá vivo, você tá tocando, você conhece. É, o cara chamava você pelo repertório. Ele quer tocar com não sei o quê? Vamos, o que, que é? Vi um show com o Jair Rodrigues uma vez. Aí quando acabou o pianista falou, mas você, você conhece essas músicas? Eu falei, conheço, conheço. Mas você, eu falei, meu compadre, fiz baile, né? Tá a época do baile que eu aprendi muito. O baile era lindo. Você o cara manda uma fitinha. Meu bem, meu bem, meu mal. Conheço, não sei o que conheço. A erudição para mim é conhecer várias coisas. Isso é erudito. Você está vivo e absorve várias coisas com a sua arte. É, a sua arte está dando você uma. Abriu uma tá aqui janela. Em cima, assim. É jazz, é mambo, é rock and roll. Eu tirei a paleta daqui, tinha uma paleta 10 anos uma paleta. Aqui, paleta só pra gravar. Quê? O quê? Eu só vou gravar, falei, é isso, é. Parecia um motor de Harley Davidson, essa eu. Vamos, eu sei fazer, eu vou fazer. Eu não tenho que ter preconceito contra a minha profissão, minha arte, não tem que ter. Sim. Eu tenho que abraçar e tocar do meu jeito. Sim. É, né? Concordo. Ouro, e a vida vai. Isso agora, 63. Mas tem, aos 21, a gente ia no samba, a gente tirava sarro de quem tava tocando, né? Você fez isso também. Não, aí não, o cara não, tá lá, não. Pim, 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 engessado, a gente passava andando do lado do cara engessado assim. E o cara, pim, pim, pum, pum, pim. Aquele pé demorava 3 dias, você ficava no relógio. Né? É que a pior coisa, pessoal. É isso aí. E os caras, a gente andando na frente dos caras. É o que mais a gente conseguia dançar o som do cara. Eu tava proibido de fazer isso. Eu acho um horror. Mas tem. Não, tem uma coisa. Peraí. Pessoal, tem uma coisa. Ó, presta atenção. Os caras andando, né? O cara. E a gente saiu andando. É quando o gesso começa a sair do corpo, né? O cara não vai deixar a gente... Sabe, Marão tocando uma vez, Marão tocando de 3 dedos. Eu fiquei no chão já parado assim, fui lá conversar com ele. Marão, que isso, cara? É legal, né? Os tons é nem fazer, né? É, tô estudando. Marão, como toca, meu Deus, né? Marão, Ricardo Marão, grande baixista. Que mão direita linda, que ideia. Lindo, aqueles encontros na casa do Frei Tuque. O Frei Tuque, não é o Frei Tuque? Era o nome dele? O Maluf? Xando? Xando! O Frei Tuque! Cadê o Frei Tuque? O Frei Tuque, né? Caraca, o Frei Tuque! Não, tinha, vamos contar, peraí. Ele tinha uma banda. No Sanja, tem uma coisa diferente, irmão. Colava uma amizade assim, todo mundo. Todo mundo, aí todo mundo ia ver todo mundo. Não tinha aquele negócio de crítico de jazz. Não tinha. Vamos tocar. A canja, vamos tocar, vamos. E as ondas, né? Cada um ia lá mostrar só o que sabia. É isso. Você não pode ir lá mostrar uma coisa que você não sabe. Você vai mostrar o que você sabe. Tá bom? Todo mundo feliz? Hoje em dia eu acho assim. Faltam. A cidade, pelo tamanho que tem, faltam uns 10 sanjas na cidade. 20. Né? Uns 10 penicilinas na cidade. 20. 30. Sabe? Eu vejo os caras tocando, tem um movimento no bairro de Julinho, quarta-feira. Então a mostrar que vai lá tocar. Aí às vezes neguinho para ser o filó, eu vou lá hoje, vamos. Para prestigiar os caras que estão tocando. Tocar junto. E tirar uma onda, e deixar a música lógico, nova. Lógico. E aprender a música dos outros. E juntar. Esse junteiro é saudável. Esse concordo. Junteiro é saudável. Esse junteiro. São Paulo merece. São Paulo sempre foi uma cidade de grandes músicos. Peguei o finalzinho do Ponto dos Músicos. Peguei bem o final, os últimos 5 anos. No Ponto dos Músicos. Você encontrava. Todo mundo que está na cidade, quem veio tocar gringo, quem tiver na cidade ia para lá tomar um café, conversar, trocar. Porque era referência, chegava era em São Paulo. Lindo aquilo. Era referência. Olha, tivemos 38 Big Bands. Uma vez a pessoa começou a falar das Big Bands, 38 Big Bands. Com o nome dos caras, com o nome com os maestros, com as ideias. Tinha música nas rádios, tinha música na televisão, né? Hoje em dia a televisão é um negócio assim, eu não consigo assistir muito televisão, assim, não tenho assistido. Ainda mais depois desse campeonato. O Osmar é maluco total. Eu ia até perguntar o que você estava achando da cena, mas ele já está falando. Eu concordo. É, pô, temos que juntar, temos que tocar, não importa onde é. Não importa, eu já toquei
Eu toco assim. Toco num monte de lugar, num monte, em cima do rio, não sei aonde, na beira do. Vou lá e toco, ligo e toco. Mas toco com uma honra de ser músico, com a felicidade, com a alegria de ser músico. Fico compondo, acho que toda semana sai um rabicho de uma música, um pedaço, vai lá, gruda, aí senta no piano. O piano é o cara do que quantiza a ideia, né? É. Ele é o cara que você, pá, aqui, agora eu não esqueço mais, isso aqui tá indo pra cá. O piano é o cara da, assim, da, de olhar bola de cima, chão, é. Bola no chão. É. Embora eu acho que, como é que era, eu brinco muito, brinco, eu falo sério, do Magrão da Cobertura, você conhece ele? O Magrão que mora na Cobertura, sabe quem é? Chama Deus. Esse Magrão toca contrabaixo. Deus é baixista, bicho. Tudo que tá acontecendo, eu acho que Deus é baixista. Tudo é pra se mostrar, né? Mas ninguém falando de vezes. Essa revira a volta do país, o que que você acha? Eu falo, bicho, acho que aflorou quem já era. Baixou a água, aí o cara aparece aquela cara dele. Cara, ele sempre foi assim. Ele se escondia atrás de outra coisa, é bom que você sabe quem é, quem não é. Mas todo mundo vivo. Mas quem está tocando cada vez mais tá. E tá compondo cada vez mais tá. Essa é a única coisa que eu acho que atravessa, eu falo sempre isso daí. O Chico não vai eternizar nada, não, mas assim, o que atravessa, o que vai atravessar, sempre atravessou em todas as épocas, em toda guerra, em tudo que o ser humano, esse bolo de gente, consegue, um prol deles mesmos, é uma coisa, se eles pregam uma coisa para se dar bem no final, né? Eu fiz um choro chamado Causa o Caos Só para Perdoar. Assim, cara, que causa, é um caos que estão causando para depois perdoar vocês e continuar. Não, a gente, o que atravessa é a música. A música, a arte atravessa, você vê dança, vê. Fui nesse lugar, uma menina dançando num grupo de dança, a menina saiu dançando. A saída dela, quando ela saiu pra trás aqui assim, o swing dessa criança dançando, eu falei, essa criança vai dançar muito, né? Foi no chão, assim, só ela, né? As outras, tudo que ninguém ensinou, fazendo, legal, divertido, é um começo. Mas aquele talento ali, aquele talento é um. Esse talento a gente tem que ter lugar pra mostrar. Justamente. Que era o Sanja, que era esses lugares. Tinha os teatros, a gente usava o teatro da prefeitura. Lembra disso, os projetos? Várias vezes, teatro da prefeitura para tocar, 6 horas da tarde, 7 horas da tarde. Isso é, o ABC também era legal. Aqueles meninos lindos aqui, lá para a prefeitura de lá, bom, né, também, né? Santo André tinha aquele projeto todo ano de tocar. Era uma época que quem curtiu, curtiu. Bicho, aquele é uma delícia. E a sorveteria do lado do Jales, como é que é Jales? Como é que era aquela em São Caetano? Jazz and Blues. Tinha uma sorveteria do lado, alucinógena. Tinha um estúdio. O improviso de bateria demorava tanto tempo que você ia comer um sorvete. Fui lá uma vez, eu e o Edson. Cuca improvisando, vamos comer um sorvete, vamos levantar, ia lá fora. Um palmo só viu, o cara. Toca aí, pode tocar, fica à vontade. Deus é pai, vai lá. A gente voltava com aquele sorvete. Aquilo é uma aula de à vontade. Né? Esse é um bom dia com você. Ela saiu no meio do corpo pra comemorar. Pra comemorar a vida, nós estamos vivos, cara. Ai, meu Deus do céu. Ai, Arismar, Arismar do Espírito Santo, Arismar. Muita felicidade de estar junto aí. É, a felicidade é minha. Tamo aí. É, tem uma história que é o seguinte. Quando eu comecei a tocar baixo em 78, 79, eu tenho que falar isso, irmão. Foi agora. Foi um divisor pra mim, assim, do norte. Não, vou tocar baixo, você tá ouvindo? Já passou antes, né? Stanley Clark, lembra? É. Os caras, que eu, no jazz eu tava totalmente out. Eu vi esse pessoal. O pessoal tá montado, tá outra praia. Aí o Albino falou pra mim, vamos tocar com o tal de Luiz Melo. Ah, e eu cheio de gás, né? Não. Maravilhoso. Peguei o baixo, cheguei. Ó, quando eu sentei pra tocar com o cara olhou pra mim. E o cara era amigo do meu pai, pior, hein? Ele é lindo, né? Ele olhou assim, Pixinga, tá vendo essa mão aqui? Esquece. Foi minha primeira gig, assim, eu não tinha experiência nenhuma, eu tava começando, você sabe disso. Tava começando. Aí fiz o primeiro set. Quando terminou o primeiro set, a banda toda uma alegria. Acabou! Graças a Deus! Porque eu não acertei nenhuma. Tava procurando um até hoje. Até hoje eu tava procurando um, onde que tá o um? Aí eu tava meio assim, o Luiz Melo chegou aí é que tá o cara. Né? A gente tá falando aqui, o Luiz Melo falou, vem cá. Aí entra um cara assim e falou, esse, Pixinga, esse é o Arismar. Eu falei, aí me apresentou, oi, tudo bem, Arismar, super legal. Ah, que legal, Arismar e tal. Ele se importa se ele tocar assim? Não, por favor.
Toca, não? Que é isso, mano? Daí ele me pegou assim e falou, senta aqui. Eu sentei, agora você vai ver como toca contrabaixo. Essa foi uma das minhas primeiras lições de como é que toca. E o Arismar, naquela época, foi uma aula para mim. E depois tive a oportunidade de conviver um pouquinho, Aí eu fui tentando pegar a onda dos caras, mas os caras estavam muito evoluídos. E o Arismar é o Arismar, gente. Não adianta. Nem vou rasgar a cena. E aí é o seguinte, Arismar, pô, parabéns pelo tudo que você é, irmão. O seu astral, a musicalidade, vamos deixar pra lá, não dá nem pra medir. A música é boa, né? A música é uma aura. Eu acredito que a música seja uma aura. Ah. A gente é a nossa. Vem cá. E a música vem e causa uma outra em volta de você. Mas na melhor a gente em tudo. Tudo que a gente vai fazer, se a gente pensar em música, a gente tá melhorando. Acho que esse é o baile, né? É. Pra saúde. Ah, então, tem um negócio. O Bom Dia Contrabaixo, hoje tá uma festa aqui, hein? Tem um lance assim, o objetivo do Bom Dia é você passar uma dica pra quem tá do outro lado. De estudo ou de... Né? Você tá falando muita coisa importante, mas passa uma outra dica pra quem tá do outro lado. Chegar na hora. Bom, nossos comerciais... Quem tá faltando, né? Só vai tocar? Quem tá faltando, eu olhando assim? Mas deve ser o baixista. A pianista falou, ele mora longe, essa história como eu comecei a rir, eu tô brincando. Diz que ela, em cima de um prédio, programa uma piada de baixista, no programa de baixista pode, né? Em cima de um prédio tem um baixista tocando, aí ele tropeça e cai. Quando ele cai, a pergunta é a seguinte, quem chega primeiro lá embaixo? Ele ou o baixo? Você tá lá pra baixo, responda pra mim. Tropeçou, cai em cima do prédio. Quem chega primeiro embaixo? É o baixo. O baixista parou, pediu fósforo na cobertura pro zelador que mora do lado da casa das magas. Tem fósforo aí? No décimo andar tem uma senhora passando roupa. A senhora tem um cabinho banana-banana pra ligar o velho dormindo. Tu tem uma bateriazinha 9 volts aí, cara? Sou baixista de alma, sou um velho. A dica é a seguinte, a dica é estudar, a dica é ouvir o filho. É, a história do acorde não tem nome é verdade. Se você der o baixo, se você pensar que aquilo vai ser um gol, você está pensando nisso, você vai tocar um negócio e vai ter um, vai para um fire em algum momento, tem um fastidio de passar. Fala uma música com ele. No dia eu apareci no mundo. Eu fiquei imaginando que ele tem essas notas. Brotou uma porção de vagabundos da rotina. Você é o batera, você é a música do piano, você é o cara que está emocionando, você é o baixista, você é o cara que está levando. A Nossa Senhora do Groove é baixista. Nossa Senhora do Groove, eu demais, acende a vela para ela agora. Meu Deus do céu, Arismar, vem cá, tá um monte de material, explica aqui pro pessoal o que que é isso. Isso aqui é assim. Quer mostrar o que primeiro? Ah, isso é uma delícia, isso aqui eu fui pro Acre. O Acre, vamos lá. Fui pro Acre, aprender a fazer borracha. Mostra lá pra eles, mostra lá. Aprender a fazer borracha, estive no Acre lá, num lugar lindo, lá em Rio Branco, numa loucura dentro da cidade. E aí, compus duas músicas, o projeto era lá, compus o Benção do Aquiri, que é uma música que já toquei. Com a orquestra, toquei com a Orquestra Sinfônica, toquei com a Banda Sinfônica. E o Donato do Mato, da Nata da Mata, que eu fiz pro João Donato. Tá. Tem uma escola de música lá, dentro da mata. Nossa. 200 alunos. Nossa. E violoncelos e clarones. É um camping, né? Dentro do... E tem ônibus que leva as crianças e traz. Tem um primeiro mundo louco, assim, aquela coisa mais linda do mundo, que é o Brasil. Né? É. Tudo que gira hoje em dia no mundo, em volta do Brasil. Eu sei disso. É, tá todo mundo de olho no Brasil. Essa coisa de Amazônia, que nego fala. É, teve uma queimada. O cara não sabe o que é uma queimada. O cara não imagina o que é você se queimar, você se rasgar, você isso aí. Algum dia a gente vai ter assim, a noção do que tá passando, do que tá acontecendo. Como uma coisa pra gente melhorar. Nós temos que melhorar. Como é que a gente consegue melhorar? Fazendo música. Eu fui lá fazer música. Fiz duas. Apresentamos lá. No último dia chegou o Thiago e o Vinícius Dorim. Pra tocar junto com o grupo. Né? Saudade. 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 Os dois juntos tocaram com a orquestra. Esse livro eu fiz um... Então, peraí, eu vou te passar. Do CD? Vamos falar do livro.
Esse aqui é de um CD maravilhoso que chama-se Alegria nos Dedos. Aí tem todas as músicas, os desenhos da Maria Júlia, nossa filha. Isso que foi feito. Olha aquele lá dessa de seis aqui. Nossa, isso não é do... lá dessa, hein? É um campo de pouso. Um baixão grandão, que delícia esse baixo, né? De... um campo de pouso, não, cara. Olha aquele lá, o faia, acho que assim. É uma... o que fazer com aquilo? Ô, freeway! Freeway! É bom pra dar canja, ninguém quer dar canja, né? Quer dar canja? Usa! Não. Para ver com aquele negócio. Esse livro eu fiz, sabe, pela Passarinha Editora. Esse CD são editora, músicos... Que é esse? Editora, o que é isso aqui? Esse livro eu fiz... Editora é sua? Chama Passarinho, é uma editora aqui de São Paulo, que tem aquela escola... Companhia das Cordas. Ah, sei, tá legal. Do dia triste lá, daquela moçada. A gente vamos passar onde que o pessoal consegue... Passa, se quiser depois sortear para a moçada. Eu trouxe também para quem quiser, não sei como funciona. Quem deixar 40 chopes pagos em algum lugar para a gente... E leva esses CDs aqui? Os CDs assim... tá faltando mais dois, 40. Três, 40, 10 para cada um, e a família, e de repente um holder para levar a gente para casa. Esse aqui chama Roupa na Corda, tem o Perón e a Léa, sim, e várias participações. Como é que tá a dona Léa? Olha, Léa é linda, Léa, um abraço, Léa, saudades. Esse daqui é o Roda Gigante, que eu fiz lá no Rio, com o Gabriel Grossi, o Léo Moedo, o Bebê Kramer, umas músicas que apareceram assim... Comecei a compor, deu certo fazer, vamos gravar, vamos. Gravamos em dois dias, a gente gravou todo o som. Esse é o Flor de Sal, que é o que saiu no ano passado. Sim. Foi lançado no ano passado, saiu no finalzinho do ano atrasado. Foi o último que eu fiz lá na Maritaca. Que legal. Maravilhoso. Vai sair um agora, chama-se Cataia. Eu gravei, me dei bem com o pianão lá no Paraná. Sim. Foi lá, o amarrão lá. Aí o Glauco Souter, baixista. E o Mauro... Tá fazendo um livro, né? É. O Glauco tá fazendo um livro sobre as músicas, os músicos. Lá com o batalhador, cara, meu compadre. E o Mauro Martins, que é um super baixista, que mora na Alemanha, que toca bateria pra caramba, que gravou de bateria nesse projeto novo. E aí também, só música nova, tá saindo. Tem um projeto no Ceará, que chama-se Orquestra das Areias. É um grupo que vai crescendo, de acordo que vai tocando. Tem cinco músicas em Fortaleza, que eu gravei um CD agora com eles. Gravamos nove, faltam duas. Agora no final do ano, vou lá acabar de gravar esse disco com eles. E a gente vai pra Jeri, lá no Show de Jazz, que eu dou aula lá, todo ano. Lá no Show de Jazz vai acontecer uma coisa assim, a gente vai juntar mais... Juliano Edston, que é um super músico, Jericoacoara. Vinícius Matos, irmão dele, que é um super batera. Cada ano que eu chego lá, o cara, o ano passado, tava tocando clarinete, um monte. Um monte. E eu falei aí, ele falou, cara, lindo, lindo, músico maravilhoso. O Jânio, que é um pianista de lá, compositor, que é um sanfoneiro. Então a gente vai crescendo, a ideia é que quando chegar nos 20, a gente grave com esses 20. Já estou mandando música nova, mandei mais duas agora, semana passada, para eles... E é assim, esse negócio de telefone, tu vai lá e grava, ah, olha aqui, essa música é assim, duas vezes isso, vai ter não sei o que, vai poder, se liga, quando chega, dá para a gente tocar. A coisa vai fluindo, vai... Como a gente começou a tocar, né? A gente começou a tocar naturalmente, não foi? Você, eu toca não. Toca guitarra, lembra de ter visto você tocar guitarra? Não, fala não, fica quieto. Onde é que foi? Onde foi? Porque eu lembrei agora, eu vi que tinha tocar guitarra. Onde foi? Antes de... Sou nosso de cada Sanjo, dia. Onde é que foi? Eu sou nosso de cada dia. Tocando. Um pezinho batendo. Isso. Alismar, ó. Isso. Não tem como te agradecer, meu. O que você... Pô, muito obrigado. Falar o quê? Produção Rita Kifuri, Milena Cascarelli, que faz a filmagem e edição. Queria agradecer meus patrocinadores, ao Nil, Demarque, Capcase, Nig, Roberto Santana, Teodoro Sampaio, Mendes, Tango. E o Ricardo Esteio da Adidas. E, Arismar, onde o pessoal te encontra? Lá no Google. Passa aí. Tô morando no Google, Não tem Instagram, não? Tu não, tem Instagram? Assim, tem Instagram, tem Facebook. Então passa o Instagram, passa aí. Tem arismarespiritosanto.com também, que pode mandar. Pode... esse do Instagram eu uso bastante. Coloco os poemas, coloco os trechos de música. Coloco essa coisa de trecho de música, eu acho assim, nós estamos lá no Pernambuco, no meio do mato, no lugar lá, um cara falou, engraçado, eu vi um show do seu um dia desse no Instagram, aquela segunda vez, quando você gosta, eu falei, qual que é? Aí ele tocou, falei, vamos achar ele, eu não lembrava mais, falei, isso é um improviso. Não é, falei, isso é improviso em cima dessa harmonia. Mas vamos fazer, vamos, quer escrever? Vamos escrever a música com o cara. Se a gente tem que repartir, esse é um lugar bom de se repartir, vai lá para um trecho de música, quem quiser tira, quem quiser... Os improvisos que no final do dia ficam, você acorda pensando várias coisas, no final do dia a gente se resume
alguns compassos. Antes de você dormir, tem alguns compassos de alegria na sua cabeça para você dormir. Não tem? Hoje eu fiz isso, já aconteceu isso, aí você dorme. Esses compassos eu tento publicar. Para quem quiser assistir, para se divertir. Aí, pessoal, corre atrás que esse é o mestre, hein? Então, me sigam nas minhas redes sociais, dá o sininho, canal do YouTube. Tem muitas novidades, meu curso Sleve do Zero tá bombando, Instagram, enfim. Mas o Arismar vai tocar pra dentro, vamos tocar? Vamos. Então olha lá. Espírito Santo Arismar, olha, muito obrigado, Deus te ilumine muito você ter vindo aqui na minha casa, pegar o carro, Castelo Branco. Tomar café, comer bolo de fubá. Dá muita risada. E aí é o seguinte, quer falar alguma coisa agora? Eu quero falar assim, vale a pena ser músico, vale a pena ser músico brasileiro, vale a pena ser bacana, vale a pena estudar, vale a pena respirar coisa boa e devolver em forma de música. E contatos para shows, N. Cunha, número 7, @gmail.com. Como é que é? N. Cunha. Não entendi, tá? Você está falando muito rápido. Eu sou um cara, estou trabalhando isso, eu sou um cara muito tímido. Ah. N. Cunha, número 7, @gmail.com, contatos para shows, workshops, bailes, bar mitzvahs, arremessas de harmônicos, correrias, Heineken's. Carnitas menos, né? Que hoje em dia a gente tá ficando mais coroa, pá, mas tamo junto. Ah, bexiga, sabe o teu programa, sabe os baixistas do mundo aí. É isso aí. Fica com Deus.